Ó, o cliente trouxe o carro, uma Suzuki Stingray, trouxe o carro achando que era pastilha dianteira. Ó, ele falou, ó, Luciano, a hora que eu freio, aí a gente foi dar uma volta no carro para ver o que estava acontecendo e realmente, na hora que ele freava, fazia o barulho. E ele crente que era o sistema de freio, a pastilha dianteira no caso, ele já estava até falando para mim quanto ia ficar para trocar, mas ainda bem que ele trouxe para a gente fazer uma revisão mais detalhada, para a gente poder saber, e o problema não era a pastilha de freio, mas o barulho era muito similar. Me acompanhe no vídeo aí que eu vou mostrar para vocês. Antes de começar o vídeo, eu vou explicar para vocês como que vai funcionar essa série de vídeos a partir de agora. A gente fez até o 10º vídeo relacionado a abrindo o capô, mas de uma forma que para as pessoas estarem entendendo os sintomas dos carros, onde ela pode ver, ouvir ou de repente, né, ela consegue detectar de uma forma simples. Ter um diagnóstico ali, um pré-diagnóstico para ela poder estar entendendo. A partir de agora, o 11º vídeo agora, a gente vai fazer abrindo o capô, mão na massa, onde a gente vai mostrar também, junto com o diagnóstico que a gente vai estar passando para vocês, a gente também vai estar mostrando a manutenção, tá bom? A partir do 11º vídeo agora, vocês acompanham a gente nessa série de vídeos aí, onde também a gente vai estar detalhando a manutenção junto com o vídeo, o diagnóstico e a manutenção. Olá, meu nome é Luciano Watanabe, sou da Impulse Veículos de Toyohashi. No vídeo de hoje a gente vai ver o problema dessa Stingray aqui. O cliente trouxe ela e falou, ó, Luciano, tá com barulho de pastilha. Ele falou que na hora que pisava no freio fazia o barulho. A gente foi dar uma volta nesse carro aqui e eu olhando aparentemente, né, a gente olhou a parte das pastilhas, as pastilhas não tinham um desgaste grande a ponto de estar falando que estava fazendo barulho, que estava no osso a pastilha. Aí a gente foi dar uma volta no carro, a gente deu uma volta, primeira volta nada. Na segunda volta, como a gente já conhece o carro, eu já conheço esse carro aqui, eu liguei os consumidores, eu liguei o ar-condicionado, ligando o compressor junto para ligar a ventoinha para consumir mais energia, liguei também o farol e aí ela começou a fazer, mas na hora que você pisa no freio. E aí muita gente vai falar assim, mas por que quando pisa no freio faz o barulho? Nesse modelo específico dessa Stingray, que é uma ano 25, que seria 2013 mais ou menos, ela tem um sistema de Energy Charge, que significa que ela tem um alternador com maior capacidade de armazenagem, a bateria também, porque ela tem idling stop, no caso ela tem parada automática no semáforo, ela para o motor, né, start stop, desliga e liga. Só que também, detalhe, ela tem uma bateria extra debaixo do banco do passageiro de lítio. Essa bateria, muita gente não sabe, mas nesses carros aqui, essa bateria é simplesmente para que, quando o carro está em funcionamento, alguns consumidores do carro básico, interno, painel, algumas coisas do carro, ela supre a necessidade alimentando essa bateria extra, diminuindo o trabalho do alternador. Consequentemente, um alternador trabalhando menos, pesa menos na correia, a correia pesando menos, o motor trabalha mais livre, consequentemente, ele economiza mais gasolina. Isso aí seria a lógica da Suzuki. Realmente é funcional? É funcional. Só que por que então, Luciano, que quando a gente pisa no freio, ele faz o barulho? É porque ela funciona também como um freio regenerativo, como no sistema do Prius. Quem já teve carro híbrido, na hora que você pisa no freio do carro, não total, não freando a seco, mas pisando, o carro já identifica, ele está freando. Então vamos aproveitar toda essa massa que tem indo para frente e vamos fazer o alternador trabalhar para carregar a bateria. E aí ele funciona como se fosse um freio motor também, ajudando a diminuir menos o desgaste de pastilha também. Então é um freio regenerativo nesse sistema também. Então, geralmente, nesses modelos de carro aqui, que tem a bateria debaixo do banco, a Stingray, a Wagon Aro, que também, em alguns modelos, acima do ano 24, né, tem esse sistema Energy Charge, tá? Ela funciona dessa forma. O que acontece? Por que o barulho fazia? Vinha da correia, vinha da polia do alternador. Porque na hora que ele pisava no freio, aí ela começava a patinar. A correia patinava em cima da polia do alternador. Nessa hora começava um barulho parecido com o de pastilha. E ele confundiu. Então o problema não estava na pastilha, e sim o problema estava na correia, que é uma correia só única, né, do carro externa, porque o motor é corrente. E aí a gente já na hora, eu vi que o barulho, como a gente já conhece, trabalha há muito tempo no ramo, então a gente sabe que não era pastilha. Aí eu verifiquei, eu falei para ele, não é, mas deixa o carro aqui, ele deixou o carro, a gente fez todo o diagnóstico e constatou realmente.
a correia vai ser trocada e a polia também, tá? Por causa disso, por causa desse sistema aqui, a correia é uma correia mais larga ainda e com uma polia maior também, com o alternador também com maior capacidade. E eu vou mostrar para vocês, tá? O barulho que tá fazendo agora, eu vou assimilar agora, para vocês só mais ou menos terem noção do barulho que tá fazendo agora, para vocês terem ideia. Eu vou deixar o microfone aqui e aí vai ficar aqui no motor para vocês terem noção do barulho que tá fazendo, tá? Eu vou ligar o carro. Ó, vocês viram só um pouquinho que a gente já... Eu tinha manobrado ela tudo, coloquei ela na posição aqui para a gente poder estar gravando. É só de eu ligar ela, pôr no D e no caso acelerar com os faróis ligados e o ar-condicionado, ela já está patinando. Ela já fez aquele barulhinho, aquele gritinho de parece um grilo, tá? Então para vocês verem, isso aqui na hora que a gente está andando e você freia, ela grita bem mais alto e mais longo o barulho, que assusta a pessoa, no caso, que está dirigindo. Agora vocês acompanham com a gente aí a desmontagem e a montagem da polia, do alternador e da correia. As peças novas chegaram, estão aqui, ó, a correia, tá? A correia chegou, correia nova, certinho, tá? Polia também da Suzuki, né? Nova do alternador, ó, novinha, zerada, olha aqui, ó. Olha como ela é bem mais larga que a convencional, né, que a normal. Por quê? Porque ela já é tanto para carregar a bateria normal, a bateria que está aqui, né, que é uma bateria também de maior capacidade, porque é de idling stop, ó, start stop no caso, e a bateria que vai debaixo do banco do passageiro, tá bom? Acompanha a gente aí. Ó, a gente já desmontei aqui a parte da roda. Então, agora aqui no sistema de correias aqui, ó, a gente vai ter compressor, bomba d'água, o esticador e aqui a gente vai ter o danado ali, ó, olha lá, ó, o alternador e a polia, tá? Então a gente vai soltar agora o tensor da correia, tá? Ela é bem tensionada, ela trabalha em S aqui praticamente, tá? E aí a gente vai soltar ele para poder estar aliviando, né? Tirar a correia fora para depois soltar o alternador, tirar ele para poder estar mexendo na polia do alternador, trocando ela também, tá bom? A correia tá aqui, ó. A correia já tem um certo desgaste, né? A gente não espera também ela ficar a ponto de estar estourando toda arregaçada. A gente já faz a manutenção preventiva antes também. Começou a fazer barulho, não tem jeito, tá bom? Aí vocês vão acompanhando aí. Ó, já tirei a correia fora, pra vocês terem ideia. Às vezes, ó, ela já tem um certo ressecamento, não tem jeito. A correia, a gente troca ela já. Começou a fazer barulho, faz a troca dela, confere também tensor, rolamento, ó, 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 tá vendo? Ó, normal, ó, tranquilo, não tem folga, o rolamento tá ok do tensor. Aproveitando sempre quando você tá com a frente livre do motor aqui, ó, quer virar brequim, você não vai virar, mas aqui você já pode verificar a polia boba do alternador, ó, não tem barulho. Você pode verificar da bomba d'água também. Se você tem uma folga no eixo da bomba d'água, você vai balançar aqui, você vai rodar ela também, ó, ó, tá ok. Então isso aqui é uma checagem que você pode fazer na realidade, verificando, né, as coisas tudo certinho aqui, bomba d'água, tensor, tudo já com a correia fora do local. Então isso aqui você já consegue ter uma ideia que tá ok, mesmo com 100 mil rodado aqui, tá com 105 rodado, acho que tá, esse motor aqui, tá ok certinho. A gente já tem uma
visibilidade boa da frente do motor, né? Motorzinho correia, ó, semi rodado, sequinho, não tem vazamento, tudo belezinha, certinho. Então assim, já dá para avaliar. Então por isso que eu falo, sempre é importante a observação, né? A gente observar bem o que está fazendo, não só a parte que você está mexendo, mas o contexto como um todo, né? O motor é as polias, as folgas e tudo mais, né? Para você se garantir, se precaver de qualquer problema, né? Se tiver um rolamento já ruim, já faz a troca. A bomba d'água, se tiver uma marca de vazão, já faz também a manutenção ou deixa o cliente a par também da situação. E é isso aí, vamos prosseguir para desmontagem do alternador agora. Bom, já desmontamos ele, já desmontamos ele já. E aqui é o seguinte, no meu caso aqui, tá? Essa porca aqui é uma porca 22, tá bom? Dependendo de caso para caso, quem vai fazer o serviço no caso, tem gente que prefere arrancar o alternador também para trabalhar com ele fora na bancada e tudo mais, né? Mas no meu caso aqui, como eu tenho um impacto bem compacta para poder fazer o serviço, eu não tenho necessidade de tirar ele para fora, então eu faço ele no local, só desligo tudo certinho, desparafuso ele, desço ele, inclino ele e faço no impacto aqui certinho e aperto também. Eu vou mostrar para vocês aí, vou tirar a polia agora. Já tirei já, olha aqui ó, essa aqui é a velha, olha como ela já fica, parece um facão, ó, tá? A gente vai colocar a nova agora, vem a porca e a polia do alternador nova, a gente vai colocar a nova, bater um ar certinho, higienizar ali para poder tá montando no alternador. Ó, já a polia nova, a gente vai colocar lá, polia nova, certinho, olha aqui ó, original, tá? Agora é só montar aqui, colocar aqui ó, colocar aqui. Vamos terminar só de higienizar e já vamos montar. Polia montada já, apertada, tudo certinho, ó. Beleza, agora vamos montar de novo o alternador para finalizar esse serviço aqui. Ó, agora já montou a polia nova, já tá no local. A polia tá lá no local ali, ó, embaixo ali, dá para ver. Deixa eu só... A polia já tá ali com o alternador já no local já. Agora a gente vai montar a correia agora. Correia nova da Pitchwork, ó. A gente já vai montar ela agora. Passar ela certinho, não pode errar na hora de você passar ela e passar ela errado e ela acabar comendo um dente de diferença aí, que né, já vi acontecer em alguns casos, né? De correias que a gente pega aí. Quando a correia tá dura também, porque tá frio, parece que ela tá um pau de dura. Aqui. Beleza, passando por compressor, passou. Aí. E passou certinho, ó. Aí, ó. E faz o deslize dela nas polias, ela frouxa, pra gente ver aí, ó. Só confere agora, correto na bomba d'água. Agora a gente vai tensionar ela com o parafuso que a gente usa, porque original não vem, né? Esse parafuso da Suzuki. Coloca só para tensionar e apertar ela.
A gente vai verificar a tensão dela e vamos tensionar ela um pouquinho. Outra coisa, hein? Vou deixar uma dica para vocês aqui. Sempre quando você está tensionando uma correia, nunca pega a parte mais curta dela. Aqui eu estou forçando só para ter uma noção, mas você pega uma parte onde ela está bem larga, espaçamento maior entre as polias, que seria a parte de cima aqui, ó. Aí eu consigo sentir o quanto ela está tensionada, entendeu? Quando ela está curta, assim, parece que ela está bem tensionada e ainda ela precisa ser tensionada mais um pouco. No caso aqui, ela tem que ser tensionada mais um pouquinho ainda. Só que agora a gente já vai fazer isso aí na mão. E no caso a gente já usa uma chavinha, uma mesticinha que a gente fala, uma combinada. E a gente vai na mãozinha aqui devagar. Ó. Isso. Tá. Vamos lá. Verificou aqui. Vamos na parte de cima lá. Ó. Agora sim. Agora ela tá bem tensionada. Agora ela tensionada, a gente vai finalizar ela. Aperta. Eita, caiu. Aí, tá pronto. A gente vai montar. Sempre tomar cuidado também, se a pessoa na desmontagem ou na montagem, né? A gente tem um sensor de ponta aqui que trabalha aqui, ó. Jamais encosta nesses dentinhos aqui, tá bom? Da polia do virabrequim, tá? Tem um sensor de fase aí. Então a gente desmonta. Eu tirei esse sensor daqui justamente para não ter nada pegando nele ou apoiando, para ele não quebrar, tá bom? Agora a gente vai tirar o parafuso que estava aqui só para tensionar e tá finalizado o serviço aí. Eu vou mostrar para vocês como que ficou. Ó, a correia montada já, polia nova no lugar, apertado. Sensor de ponto também aqui já tá montado, que eu tinha desmontado para não ter problema de quebrar ele. Tudo certinho, tensionada a correia. Aí, serviço concluído. Ó, como vocês viram no vídeo aí, a gente desmontou toda a parte de desmontagem, a parte de manutenção da polia, troca, né, da polia do alternador e da correia também, né? E algumas explicações para vocês aí no decorrer da desmontagem, da montagem, para vocês terem uma noção do contexto, justamente vocês verem como que é a parte da correia ali, por onde ela tá passando, o que ela toca, né? E tudo mais, né? Às vezes a gente pode achar que o problema é uma coisa e é outro, né? Por isso que é sempre importante, quanto mais noção você tiver de revisão e manutenção na área automotiva, na área de carro, se tiver mais noção dos sintomas, fica mais fácil o diagnóstico. Então, quanto mais noção você tiver na sua cabeça, né, absorver nessa aula aqui, nas outras aulas que a gente soltou também, melhor para você. Tem um barulhinho que parecia ser pastilha e não tinha nada a ver com pastilha, para vocês verem, era a correia auxiliar do motor, né, uma correia só que toca tudo, nesse caso desse carro aqui que é Stingray, tá? A gente fez a troca, fez o reparo agora da troca da correia e da polia e agora o carro vai embora sem dor de cabeça. Se você gostou, curte, compartilha, deixa um like aí. Se você tem algum amigo aí que de repente está com barulho no carro aí, manda esse vídeo para ele também aí, que de repente pode ser um problema de correia, pode ser um problema de polia. Carros com mais de 100 mil rodadas a gente precisa fazer uma revisão mais detalhada no caso, tá? Isso é importante também, tá bom? Fica com Deus, acompanha a gente nas mídias sociais aí, no Facebook, Impulse Veículos, né? Ou Luciano Watanabe, que é a minha página, né? Ou se não, na fanpage da Impulse Veículos, no Facebook, no Instagram tá Impulse Veículo, ou se não, também no YouTube também, Luciano Watanabe 5754 também. Acompanha a gente por lá, que a gente tá sempre procurando postar vídeos aí para vocês relevantes e levando valor, levando conhecimento para vocês cada vez mais, tá bom? Fique com Deus, um abraço.